Tudo mudou depois daquele beijo. Não dá pra explicar. É uma experiência única. É uma viagem até o cosmos. É como subir aos céus, olhar para Deus. Seus lábios são como marshmallows, macios e doces. Naquele momento do beijo, um se tornou tudo. Tudo se tornou um. Não há como colocar em palavras.